Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst. Olá, sejam todos muito bem-vindos de volta ao canal Me Fala, Eu Te Ajudo. Eu sou a Sabrina. Eu sou o Murilo. Se você está chegando aqui no nosso canal através desse vídeo e você ainda não é inscrito, corre lá, se inscreve, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Se você já é inscrito e ainda não tem o sininho das notificações ativado, corre, ativa também, que todo domingo e quarta-feira, às 18 horas, sem falta, tem vídeo novo aqui no canal. Vai lá no Instagram, no Facebook, @ Me Fala Eu Te Ajudo. Por lá nós conseguimos trocar informações com vocês sobre várias coisas, sobre temas de futuros vídeos, tira dúvida de vocês. Às vezes vocês mesmos tiram dúvidas nossas, então é uma troca de informação muito legal. Corre lá e conversa com a gente. E no vídeo de hoje a gente vai comparar os dois pré-treinos da Soldiers Nutrition. O novo, que é o Evolution, e o antigo Flames, ambos da Soldiers Nutrition. Vamos fazer aquela análise, qual que é o melhor? Já que os dois agora tem no site e a gente já experimentou, a gente consegue fazer, mas também vamos colocar aqueles detalhes que vocês tanto gostam, desde comparar preço, tabela nutricional, custo por dose, nos detalhes padrão do canal Me Fala, Eu Te Ajudo. Sem enrolar, já vamos falar o preço que está no site próprio da marca Soldiers Nutrition. O Flames, o primeiro, quanto que está? No Pix, R$56,90. Ele tem 200 gramas dentro desse pote. E o Evolution? R$71,16, também no Pix. E esse tem 300 gramas. Claro que vocês vão ter que fazer toda uma análise, não só falar, esse tem 100 gramas a mais, esse tem a menos. Não, não é só isso. Sabores. Flames, quais os sabores que tem? Fruta amarela, frutas vermelhas, limão e maçã verde. E o Evolution? Blueberry, limonada suíça e o melancia. São sabores diferentes, então não dava para comparar um com o outro em relação a isso. Agora vamos falar o custo por dose para vocês terem uma noção. Vamos falar primeiramente do Flames, ele tem 200 gramas dentro desse pote. E ele sai R$56,90. A porção dele é de 10 gramas. Então, aqui dentro vai ter 20 doses. Cada dose vai sair R$2,84. Em comparação, o Evolution, ele tem a porção de 15 gramas, que seria 3 medidas dosadoras. Então, 15 gramas, 300 gramas aqui, vai ter 20 doses, exatamente igual. 20 doses no Flames, 20 doses no Evolution. E o Evolution vai sair R$3,55. Então, R$3,55 do Evolution, R$2,84 do Flames. Vai dar uma diferença de 71 centavos no custo por dose de cada um. Então, nesse quesito, se você for analisar, claro, a gente está apelando preço e dose, não está vendo os ingredientes, a tabela nutricional. Então, nesse quesito, quem procurar algo mais barato, o Flames pode ser que se encaixe. Vamos agora analisar a tabela nutricional, para ser uma comparação mais justa e mais específica. Comparando, vocês vão estar vendo na tela. O Flames ele tem 3,8 de carbo, enquanto o Evolution tem 7 gramas. 3,8 gramas contra 7 gramas. Beta-alanina. O Flames tem 2 gramas e o Evolution 2 gramas. Esse é o padrão. Não diferencia, é o máximo que colocam quase todos os pré-treinos. Arginina. O Flames tem 2 gramas de arginina, enquanto o Evolution tem 1 grama. Taurina. Flames tem 1 grama, enquanto o Evolution tem 2 gramas. Tirosina. O Flames tem 500 mg de tirosina, enquanto o Evolution tem 1 grama. Então, o Evolution tem o dobro de tirosina do Flames. Cafeína. Ambos têm 200 mg de cafeína, aquele básico, o bom básico normal, né? Agora, outros ingredientes que não tem no Flames, mas tem no Evolution. Cisteína. O Evolution tem 250 mg,
cremes, nada. Magnésio tem 56 miligramas, o Evolution, e o Flames nada. É, niacina tem 3,4 miligramas, o Evolution, Flames nada. O boro tem 1,9 miligramas, Evolution, Flames nada. Zinco 1,5 no Evolution, miligramas, e no Flames nada. Além de ter vitamina B6 e vitamina B12 no Evolution. Então, analisando nisso, você já vê que a tabela nutricional do Evolution é muito mais completa, né? Até ganhando em certos ingredientes, por exemplo, tirosina, esse tem o dobro do Flames. O que mais? Taurina, o Flames, o Evolution tem duas, o Flames tem uma, Evolution tem duas, então tem o dobro. Então, no geral, a tabela nutricional do Evolution é muito mais completa. Então, aí você tem que analisar, esses 71 centavos compensa para você? Qual que se encaixa melhor? Vai depender muito do seu bolso, do que você procura, se é seu primeiro pré-treino, se você quer um pré-treino um pouco mais forte. Então, é uma análise bem completa que você mesmo precisa analisar para ver qual que é o melhor. Claro, sempre procura ajuda de um nutricionista, ele vai calcular tudo certinho para sua saúde, performance, seu objetivo e o que realmente você necessita, né? Então, agora a gente vai pegar aqueles quesitos que a gente sempre faz as notas e vamos falar quem vence em cada categoria. Vamos falar em energia. A gente conversou, ambos, não deu tanta diferença assim. Lembrando que o principal componente, o estimulante é a cafeína, já tem 200 de cada um. Não foi falar, ah, esse foi melhor, esse foi pior. Ambos acho que foram ok. Então, ambos. Resistência. Esse, a gente, mesmo vindo de pré-treinos mais fortes, foi algo que a gente, no balanço, a gente falou. O Evolution ganha. Ele... Não que o outro fique muito mais para trás, mas se for para dar uma nota, ele merece ganhar. Então, Evolution. Foco é só ver na tabela nutricional, até mesmo pela tirosina, ele tem o dobro de tirosina. E o que a gente realmente sentiu, lembrando que importa muito como foi no treino, como o nosso corpo reagiu, a gente acha que o foco dele é melhor. Então, nesse quesito, o Evolution também ganhou. No pump, ambos... Ok, mas nada muito a mais, nada que a gente vai fazer um ganhar, outro perder. Eles estão naquela nota que a gente sempre deu para passar de ano. Então, ambos nada, ambos sim, ambos não. A gente deixou desse jeito, né? Sabor, esse daqui a gente foi meio assim, né? Porque nenhum foi muito a mais, nenhum foi muito a menos, né? Foi ok, nenhum é muito delicioso, mas também nenhum a gente sofreu para tomar. Naquela... Tá na média. Na média, né? Nada só muito para mais, né? Uhum. Então, ambos. Custo por dose, para quem quer economizar, o principal é tipo, pagar um custo por dose menor. O Flames ganha, então se você procura por isso. E tabela nutricional, como mesmo a gente analisou com vocês, o Evolution é muito mais completo, ele ganha, tem uma boa diferença entre um e outro. Por isso que eles ainda mantêm os dois na lista de produtos no próprio site e deles mesmo, né? Então, um produto básico, um mais barato, um iniciante, um produto intermediário, mais completo. Então, vocês têm dois produtos bons, uma marca, e eu acho que é isso, né? Eu acho que sim. Lembrando, você que já experimentou os dois, comenta aqui, porque sua opinião vai ajudar muitas outras pessoas que estão na dúvida, compro ou não compro. Lembrando que essa é opinião minha, opinião da Sabrina, a gente testando como consumidor e trazendo todo o nosso relato, nosso feedback, né? Deixa aqui nos comentários qual foi que vocês, se vocês utilizaram, se vocês têm curiosidade, se tiver alguma dúvida também, né, que a gente não deixou aqui no vídeo, a gente vai lá pesquisar e traz pra vocês. Eu acho que é isso. Então, para vocês que experimentaram os pré-treinos da Soldiers, comenta. E também o sabor, porque vai que um dia a gente queira experimentar outro, a gente ajuda bastante, né? Então é isso, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.